Shalom, Shalom. Boa tarde. Estamos é, no dia 22 de tishrei do ano cinco É o dia 24 de outubro de 2024, né? é, Do calendário civil, a era comum, né? Luciana Rodrigues e Marília. É, Grato por avisar que estava sem som. Ligamos o microfone. Então, tá bom. E, e, e o primeiro livro das escrituras, que é exatamente Bereshit, no princípio, conhecido aí popularmente como Gênesis, né? é, começa com a letra B e não com a letra Aleph. Né? Segundo o Talmud de Yerushalmi, né, o Talmud de Jerusalém, sugere que Aleph, né, a primeira letra do alfabeto, é, seria um começo impróprio, visto que esta é a primeira letra da palavra Arirá. A palavra hebraica Arirá, na tradução, significa maldito. É, por outro lado, Beit é o começo da palavra Berahá, ou seja, Berahá ou Brahá. É, que significa exatamente bênção, segundo o Talmud de Jerusalém, Hagigá 2.1. Então, dentro desse aspecto, no início do estudo de Bereshit, o que os nossos mestres trazem para nós é que é, nós estamos diante do início dos estudos de Torá e por estarmos exatamente diante do início dos estudos de Torá, nós temos diante de nós Brahá ou Berahá, que é exatamente a questão de benção, né? Benção, é, brahá, benção. E ao iniciarmos os estudos de Torá é, através de Gênesis, Bereshit, é, nós temos diante de nós o aspecto da ascensão. Então, por isso, a ascensão, é, que significa realmente elevar-se, é uma benção. Por isso, brite. Brahá, ou berá, que é bênção. Então, o estudo da Torá, ela já começa exatamente com essa questão, ascensão e bênção. Então, somente o estudo da Torá é que pode trazer para cada um de nós é ascensão e bênçãos. Né? Dessa forma, tudo o que concerne a nossa vida, ela precisa começar certo. E por isso, é, Gênesis Bereshit começa de forma certa com a letra Bet, né? É, Brahar, ou ou que significa bênção, okay? E como nós vimos também, né, no, no, nas últimas duas porções é, do ciclo 5.784, aqui a 53 terceira porção Razino é a sua última palavra. É da, da Paraxá, Razino, é Israel. Ou Israel, né? Que a última letra é Lamed, né? Então, Berechid começa com Bet, e a última porção lida em Shabat, Razino, ela termina com a última letra, Lamed. Então, nós temos Bet e Lamed. E a palavra Led, né? É, bet e Vet, é, no alfabeto hebraico, é a mesma letra, né? a segunda letra do alfabeto hebraico. Bet e Vet. Quando temos aí Bet e, le, e Lamed, então nós formamos a palavra Leve, que é coração. Então, dessa forma, significa que a primeira porção da Torá é lida em Shabat, no caso Bereshit. Até a última porção lida em Shabat, que é razino, a 53 terceira, nós precisamos aplicar o nosso coração ao estudo da Torá, ao ouvirmos a Torá, ao refletirmos né, é, nos estudos da Torá. Então nós precisamos aplicar o nosso coração para que realmente nós tenhamos é, ascensão e bênção é, nos estudos da Torá. Quando vamos para a quinquagésima quarta porção, que é Vesoute Raberahá, esta é a bênção, né? Que ela não é lida em Shabbat, ela é lida no final de Sukkot, como fizemos na parte da manhã, certo? A Aparachá, quinquagésima quarta, a última é, do ciclo de, dos estudos de Torá, ela encerra também com a palavra Israel. Então, portanto, a última letra da última porção dos estudos da Torá, Vesot Raberahar, também é Lamed. Então, nós temos aí, de Shabat a Shabat, precisamos aplicar o nosso coração aos estudos da Torá. É, do princípio, da primeira porção até a última porção dos estudos de Torá aqui em 44 certo que é lida no final de sucote, portanto não em Shabat. Também nós precisamos aplicar os nossos corações ao estudo da Torá. Ok? Então essas são é, características que nós encontramos aí, dentro da própria Torá. É, por isso a, a primeira porção ou a Torá ela não começa com a letra Alef, porque Arirá que é uma palavra hebraica na sua tradução maldito né é exatamente com a letra Alef, enquanto que Bet é a palavra Berahá ou Brahá que significa benção, ok? Então, dessa forma, há muitas palavras positivas, sem sombra de dúvidas, que nós podemos encontrar dentro do alfabeto hebraico é, é, como é, brahar, certo? Mas também nós podemos encontrar muitas palavras positivas dentro do próprio contexto do alfabeto, Alef Beit, é, da letra Alef, certo? É, Por que Beit deve ser, então, identificado como bênção em particular? Então, os nossos mestres respondem. O fato da Torá começar com a segunda letra do alfabeto hebraico, B, indica que a leitura do texto é, de fato, a segunda fase do estudo da Torá. Até mesmo antes de olhar o primeiro versículo da Torá, a pessoa precisa se preparar para a experiência que está prestes a vivenciar. Então vejam bem, é outra instrução que nós recebemos aqui, o porquê de Beit, iniciar a Torá é que a, o estudo da Torá é uma segunda fase. A primeira fase é o preparar-se para o estudo da Torá. Então por isso, normalmente, todas as pessoas elas precisam se preparar para o estudo da Torá. É uma preparação. É, a gente não pode chegar para o estudo da Torá assim. Pá! Entendeu? Então a gente precisa começar a mentalizar que eu vou para o estudo da Torá. Então eu já começo a mentalizar o estudo da Torá. Então as coisas seculares, elas começam a perder a importância na nossa vida. Por quê? Porque nós vamos começar a colocar na nossa mentalidade, no nosso intelecto, na nossa inteligência, formando a nossa rorma, certo? Sabedoria. Nós vamos começar a formar o quê? O ambiente de Torá. E onde há Torá, abrahá, bênção. Onde há Torá, a vida. Então, não há presença de morte ou seja, coisas negativas. Então por isso que é importante o preparar-se para o estudo da Torá. Obviamente, aquele que traz o estudo precisa muito mais ainda se preparar dentro desse aspecto aí, OK? Então a primeira fase do estudo da Torá é, de fato, preparar-se, começar a preparar a nossa mente, mentalizar que eu vou para o estudo da Torá. A segunda fase é o estudo da Torá propriamente dita. Esse é também uma das explicações dos nossos sábios, o porquê que a Torá começa com a segunda letra, Beit. Okay? Então, basicamente, o estudo da Torá é algo um pouco paradoxal. Primeiramente, nós temos, é uma mitzvah que conecta a pessoa com Deus, assim como qualquer outra mitzvah, outro mandamento. Ela precisa estar ciente disso para alcançar, uma conexão completa. Então por isso preparar-se. Segunda questão, se a pessoa realmente pensa em Deus enquanto estuda a Torá, ela não consegue se concentrar no que está estudando. Então veja bem como que é interessante a questão de preparar-se para o estudo da Torá. Às vezes você pensa assim: "Puxa vida, eu vou estudar a Torá, eu obviamente vou pensar em Deus", certo? Mas vejam bem, amados que a, aquilo que os nossos mestres trazem para nós é uma questão de conexão. Então você vai estudar a Torá, obviamente você já está conectado com Deus. Então você não precisa ficar pensando em Deus. Mas você, agora já conectado com Deus, você precisa se conectar com o estudo. Se concentrar no estudo. Entendeu? Então, é isso que fala, esses dois aspectos sobre a questão do estudo da Torá. Então, a solução para esse problema, né, diz os nossos mestres, está exatamente na preparação. Antes de até mesmo abrir o livro, o livro de Torá, o livro de estudo, a pessoa deve parar por um momento para refletir, que ela agora estudará a sabedoria de Deus que foi condensada sob uma forma inteligível para o ser humano, que é exatamente né, a, o Rumacho, o livro de estudos de Torá. Aliás, aqui, ok? É, a própria, a, a própria, o próprio Tanar, que é todo o compêndio é, da, das escrituras. Né? Então, é, é preciso realmente estarmos nessa reflexão. Que agora nós vamos estudar a sabedoria de Deus de forma que está condensada nos escritos, certo? De forma inteligível, para que o ser humano possa compreender um pouco da sabedoria de Deus, ok? Então, esse é o outro aspecto que nós precisamos estar cientes. Então, é, dessa forma, a pessoa está a ponto de colocar a sua mente em união com a mente de Deus, numa linguagem para nós entendermos a questão do estudo em si propriamente dita, ok? Então, por isso, a sua mente, né, em união total com Deus, é onde que precisa estar de fato aí é, nessa reflexão para com as coisas divinas. Ok? Então é nesse aspecto. É claro que enquanto ela está realmente estudando Torá, não consegue meditar sobre este fato, pois está concentrada no texto. Então é crucial que a pessoa tenha as intenções corretas antes de começar, Ok? Então é questão de mudança de mentalidade. Nós não podemos em hipótese nenhuma, adentrarmos nos estudos da Torá, como se você fosse ler um livro de romance, um livro qualquer, um livro escolar, etc. E tal. Então é a mudança de mentalidade que nós precisamos ter. Então dessa forma, é por isso que a Torá começa com um beit para indicar ao seu leitor que o estudo é somente a segunda fase desta mitzvah. estudar Torá. Com o preparo apropriado traz muitas bênçãos na vida da pessoa. Assim, o Talmud de Jerusalém ensina que o beite, no começo da Torá, representa berahar, ou Brahar, né, que significa exatamente bênção né? para aqueles que se dedicam ao estudo da Torá. Okay? É... Rashi, ele comenta né, com referência a. À a questão da, é, da criação do mundo, é, ele diz. É, seguramente a Torá deveria ter começado com as palavras, esse mês será para vocês, como está lá em Êxodo capítulo 12, verso 2, na saída do Egito. A primeira ordem dada ao povo judeu. Por que a Torá começa, então, Bereshit, no princípio? A razão é que... É, Segundo o Salmo 111, verso 6, declara. Ele declarou ao seu povo o poder de seu trabalho, para lhes dar a herança das nações. Ou seja, segundo os comentários de Rashi, você, é, ou seja, se as nações do mundo disserem ao povo judeu, vocês são ladrões, pois tomaram a terra das sete nações que habitam em Canaã. Eles responderão, a terra inteira pertence a Deus. Ele a criou e a concedeu a quem julgou apropriado aos seus olhos. Era sua vontade que nós a possuíssemos. E por sua vontade, ele tirou a terra é, daquelas sete nações pecaminosas e deu ao povo judeu. Então por isso, é, ele inicia realmente a Torá com a questão da criação, que é o aspecto no sentido de que tudo pertence a Deus. Então, é, é, vejam bem, é, quando nós fazemos o Shemá, bem como também quando o povo judeu, ele pega a, a lulav e, e ele é, mexe, né, é, balança a lulave nas seis direções. Quando fazemos o Shema, né, e colocamos a mão à frente, fechamos os olhos e olhamos, é, viramos a cabeça nas seis direções, né? Direita, esquerda, para frente, para trás, para baixo e para cima, né? A mesma coisa acontece com o lulav é, em sucote, certo? Nesse sentido significa que é, norte, sul, leste oeste certo as, os quatro, a, as quatro direções né, é, que orienta todo o universo pertencem a ele assim como também né é, olhando é, virando né a cabeça para cima e para baixo ou seja cima céu baixo terra ou seja ele o todo-poderoso somente ele e mais ninguém criou céus e terra, ou seja, tudo pertence a ele. Os pontos cardeais, norte, sul, leste, oeste, pertence a ele, porque ele criou. É, céu e terra pertence ao Todo-Poderoso, porque ele é o único criador. Então, dessa forma, né, está trazendo para nós, de fato, é, segundo os próprios comentários de Hirashi, que ninguém possui nada. Esta é a realidade. Tudo que está criado pertence ao Criador. Quem é o Criador? O Deus Todo-Poderoso. Aquele que não nasceu, não morreu. Aquele que é, não ressuscitou. Aquele que é o que é porque ele existe por si mesmo. Certo? O único Deus Todo-Poderoso, soberano em todas as coisas. Só ele existia. E foi do seu agrado, foi por seu amor que ele veio e criou todas é, as coisas que existem nos mundos visíveis e nos mundos invisíveis, certo? Tudo pertence a Ele. Então, dessa forma, ao iniciar a Torá com a criação, então, é, na, nos comentários de Hirashi, ele fala de forma bem clara, né? É, tudo pertence a Deus. Ele dá as porções, né? De terra, as porções desse mundo existente a quem ele quer dar. Ponto final. Então, por isso ninguém pode dizer: isso pertence a mim, isto é meu. Não. Tudo, tudo que nos envolve, tudo que aparentemente é, pertence a nós, na realidade não pertence. É um empréstimo que realmente Deus fez a cada um de nós para podermos vivenciar essa graça bendita da criação, ok? Então, por isso, no princípio, né? É, é, no princípio, a Terra estava totalmente desolada. O plano de Deus é que uma morada seja feita para Ele nos mundos inferiores, segundo o Midrash Tanhuma, So 16. Assim, o mundo começou em absoluta desolação, o nível mais baixo de toda a existência. A qual então foram acrescidos nos é, Torá e o povo judeu. O trono da glória de Deus pairou sobre as águas, né, ao comando divino da exalação. Nossos sábios disseram que esta exalação refere-se ao espírito de Mashiach, segundo Berishite Rabá, 2,4 e 8.1. Daí nós vemos que o conceito de Machia... É anterior até mesmo ao de luz, pois o espírito de Machia, como diz o verso 2, precedeu a criação da luz. O trono da glória de Deus pairou. A Kabbalah explica que, a que o propósito da criação é elevar 288 faíscas divinas que estão presas dentro do mundo físico. Esse número está implícito na palavra pairou, né, que contém as letras reche, pei e rete, somados seus valores numéricos, dá 288. Pairou o trono da glória de Deus, né, que é o espírito de Mashiach, pairou sobre a água. Né? Então, aqui contém realmente a questão de liberar as 288 faíscas divinas. Dentro desse, dessa questão, o, o, um dos propósitos, é, nosso, né, um dos propósitos do povo judeu e dos não judeus que abraçam o monoteísmo com fundamento judaico e orientação rabínica, é exatamente fazer com que estas faíscas, certo, eh, é, divinas, elas sejam desprendida, é, no meio do mundo que nós vivemos, o mundo físico que nós vivemos, essas faíscas elas sejam realmente libertas para que haja luz e presença divina no nosso mundo inferior. Por isso que a nossa tarefa suprema, que é transformar este mundo para ser a morada de Deus, está esse desafio, né? Realmente desprendermos estas faíscas divinas. Né, que estão presas no mundo físico, para que, de fato, né, a luz possa resplandecer. Por isso que é importante a nossa vivência na Torá e nas sete leis de Noor, Ok? Então, é importante esta realidade. Então, são desafios que Deus colocou para nós, para que nós pudéssemos aí estarmos é, vivenciando né, essa realidade. As pessoas muitas vezes falam assim: ah, a vida ela é uma só e nós precisamos vivê-la intensamente. Não tem é, vida mais intensa do que viver o monoteísmo com o fundamento judaico e orientação rabínica, estudando Torá e etc. E tal. Então, é de fato muito importante isso. É aqui que está a nossa vida, aqui que está a essência da nossa vida. É aqui que nós podemos viver intensamente essa vida, que também não pertence a nós, pertence ao criador de todas as coisas. Então, por isso, é, Bereshit, né, foi escrito para prover uma resposta às nações não judias, sobre nossa reivindicação à terra de Israel. Porém, parece um tanto forçado sugerir que o livro inteiro de Bereshit e todas as passagens até o capítulo 12 de Shemot, né, foram escritas meramente para responder a uma possível pergunta de não judeus. Na verdade, há uma mensagem extremamente poderosa para o povo judeu. Dentro destas palavras, uma lição tão profunda que Rashi, o grande comentarista da Torá, as utilizou para compor a introdução de seus comentários. Assim, apesar do fato do povo judeu ser uma minúscula minoria a Torá nos dá força para não nos intimidarmos, né, para o povo judeu não se intimidar, diante das nações do mundo. Logo no início do estudo da Torá, o judeu aprende que ele pode se defender das críticas dos não-judeus e observar os mandamentos com orgulho, consciente de que Deus criou o mundo exatamente para esse propósito. Né? Então, é... Deus criou o mundo para este propósito, ou seja, o povo judeu. Então, por isso, se as nações existem nos dias atuais é porque o povo judeu tem sido preservado apesar das intensas e cruéis perseguições, mas tem sido preservado até aqui. E ao ser preservado até aqui o povo judeu, isso faz com que as nações também sobrevivam. E faz com que também todos os povos possam ter vida e oportunidade de conhecer o monoteísmo com fundamento judaico e orientação rabínica, para que possam dar ombro a ombro com o povo judeu, para transformar este mundo, para ser a moradia de Hashem, ok? Outros comentários que nós podemos aqui trazer para a nossa reflexão de início, né, de estudos de Torá em Bereshit, e no, no, próximo, no próximo Shiur, né, que será no sábado, teremos aí também nova oportunidade de outros assuntos importantes. A, a, a Torá, ela começa com a letra B para nos ensinar, nos ensinar que a sua finalidade é auxiliar o homem para que ele tenha progresso em todos os campos, principalmente no campo espiritual. Então, quando Bet, né, Bereshit, começa com Braha, com bênção, é para que realmente o ser humano ele tenha progresso em todos os campos da sua vida. No seu campo espiritual, no seu campo físico, no seu campo financeiro, no seu campo material. Ele seja próspero em todas as áreas, principalmente no campo espiritual. Se o ser humano ele for próspero no campo espiritual, então o campo físico, financeiro e material será automaticamente também próspero. Segundo a vontade de Hashem, ele dá a riqueza a quem ele quer, porque ele conhece o amanhã e sabe de cada coração, ou ele dá o sustento na medida dia a dia, para que realmente aquela pessoa não venha é, realmente se perder na sua jornada. Porque o campo espiritual está acima do material, do físico. Por quê? Porque esse é o único campo que vai prevalecer pela eternidade. Por isso que é o mais importante é o campo espiritual. Os nossos sábios dizem que é, não tem descanso né, nesse mundo. O Talmudé Rahamin. -ha Quem é o Talmudé Rahamin? -ha Os estudiosos da Torá. Não tem descanso neste mundo e nem no mundo vindouro, pois está escrito em é, Salmo 84, verso 8, E El Hail, ou seja, estes avançam de uma ascensão a outra, ou estão, portanto, ocupado, ocupados o tempo todo em elevar-se, ou seja, estudo da Torá. Né? É, esse, esse mesmo Salmo 84, 8, ele também pode ser dito, é, eles caminham de terraço em terraço, que significa elevação. Né? Então, eles sobe um degrau, sobe outro degrau, porque estão continuamente nos estudos da Torá. Os grandes sábios da Torá são sempre denominados de é, Talmide Rahamim. -ha tradução literal discípulos de sábios, discípulos de sábios. Mesmo um sábio que estudou a Torá durante todos os anos de sua vida e atingiu o apogeu dos conhecimentos, continua ainda sendo um Talmide, ou seja, um discípulo, pois o verdadeiro sábio é aquele que durante toda a vida se considera Talmide, discípulo. Porque somente assim continuará em sua escala para a aquisição de mais conhecimentos e de mais valores, se elevando cada vez mais. Né? Por isso que é interessante nós pegarmos aí, né, é, dentro dos não-judeus, os benenor, né, aqueles que, de repente, estudam aí alguns meses né, e já começam a bater no peito que é um grande sábio que já sabe isso, já sabe aquilo, que não sei quem, não sei quem lá, né? Então, normalmente, esses tipos de pessoas, né, eles começam assim, ele lê alguma coisa que você escreveu, aí ele já vem com uma resposta pronta, né, dizendo que você está errado e que o certo é tal coisa. Então, esse é o que, é, que falta ser tal mid, falta ser discípulo. Ele quer ser mestre sem ser mestre. Ele quer se mostrar inteligente sem ser inteligente. Ele quer se mostrar sábio sem ser sábio. É um jumento. Entendeu? Então de que nós temos que ter o cuidado. Ou seja, a ascensão Ibrahar que nos traz o início da, dos estudos da Torá, que é exatamente o quê? Benção e ascensão. Se a pessoa perder esta qualidade de talmide, discípulo, que é o quê? Discípulo de um sábio. Certo? Ou dos sábios do povo judeu. Se ele perder essa humildade, essa simplicidade, ele toma é, os pés pela cabeça, né? Então a cabeça vai para os pés e os pés vêm para a cabeça, né? Você já pensou? Uma pessoa assim, no lugar da cabeça está os pés. E nos pés está a cabeça? Não é realmente uma jumentice? Uma coisa esquisita? É assim que a pessoa se torna espiritualmente. Né? Esses tipos de pessoas, normalmente as pessoas querem distância, porque sempre batem no peito, querendo mostrar o que na verdade não são. E na realidade são verdadeiros ignorantes. Okay? Então, por isso, outra passagem do Talmud nos diz que. Quanto mais idosos, mais sabedoria. Os Talmide Rahamim -ha adquiriram através do tempo. Né? É por isso que realmente a... o Zakem, né, a pessoa de idade no meio judaico, é muito valorizada e respeitada. É tido como uma pessoa até sagrada. Por quê? Porque. Ela, apesar da, da, dos seus muitos anos de vida, né? Ela é uma pessoa sábia. Adquiriu muita experiência durante a vida. E se ela se dedicou ao estudo da Torá, ela tem muita sabedoria para ensinar as pessoas mais novas, né? E não as pessoas mais novas, né? É, bater no peito aí e ver, querer dizer que é mais sábio do que uma pessoa de idade, né? Por isso, a humildade, ela sempre traz para nós o respeito para com aquelas pessoas que nos antecederam, né? Então, é importante não esquecermos também esses detalhes aí, né? É, então, os mais idosos, né? É, nos diz que é, mais sabedoria é porque eles adquiriram através do tempo. Isso porque vivem sempre com o ímpeto de acrescentar mais Sobre o seu conhecimento e de aprimorar a cada dia os seus valores eternos. Né? Esses verdadeiros né, sábios, né, eles sempre dizem: né, ainda não aprendi, estou aprendendo. Ele continua com essa questão, tal talmide, dê -ha ramin discípulos de sábios. Né? Eles, Os verdadeiros sábios sempre são assim: eu ainda não sei nada, estou aprendendo. Okay? É, sobre o serviço, o um versículo que nós encontramos em Correlete, né? Eclesiastes capítulo 5, verso 9 diz: "O revê que lo isba que ou seja, aquele que gosta de dinheiro não se satisfará com ele. Ou seja, os nossos sábios dizem que o mesmo se dá com aquele que ama a nunca ficará satisfeito com pouca Torá. Sua tendência é sempre querer conhecê-la melhor. Isso porque o ser humano foi criado com uma natureza que anseia pela Torá, seus valores espirituais e esta aspiração não tem limites. Quanto mais se aproxima da Torá, mais sua pureza exigirá dele em empenho maior, OK? Então, amados, nós estamos trazendo essa base do início dos estudos de Torá para que nós tenhamos esse alicerce, que nós não estejamos é, iniciando um novo ciclo dos estudos de Torá, do ano 5785, né? de qualquer forma, como se nós estivéssemos aí abrindo um livro de romance, por exemplo, né? e a, ou qualquer outro livro sem ser Torá e apenas vamos ficar aí é, lendo e relendo e não estarmos no verdadeiro espírito da Torá, ok? É, então, aquele que ama a Torá, ele vai sempre procurar conhecer melhor a Torá, né? Em cada é, ciclo. É, existe, porém, o perigo da inversão de valores. Caso o indivíduo não se direcione de maneira apropriada... Há de fato o perigo da inversão de valores. Em determinado momento, esta tendência espiritual poder ser, poderá ser é, levada ao âmbito material. Em vez de se satisfazer com os bens materiais e usá-los somente para aquilo que seu corpo pede e necessita, corre o risco de nunca ficar satisfeito com seus bens e a sua ambição de conquista não ter limites disseram os nossos sábios, quem é o verdadeiro rico? Aquele que se contenta com o seu quinhão. Que significa? Quem é o verdadeiro rico? É aquele que se contenta com aquilo que ele tem, foi o que Deus lhe deu. Então ele está contente com isto, né? E eu estar realmente contente com isto que recebeu, então ele é verdadeiramente uma pessoa rica, porque ele está não fazendo inversão de valores, mas ele está dando devido valor àquilo que está acontecendo na sua vida. É, o primeiro pecado, quando o primeiro homem comeu do fruto denominado pela Torá de é, Peri-et-Hadat, né, o fruto da árvore do conhecimento, o único fruto que o Todo-Poderoso né, proibiu Adão de comer, o livro... Bet Halevi nos diz que após esse pecado, o yet Hará, a má inclinação ou o mau instinto, é, passou a engrandecer tudo que é material aos olhos do ser humano, fazendo com que ele imagine ser extraordinário, o proveito que terá disso. Né? O indivíduo ele carrega esta ilusão consigo até o momento no qual pode sentir de fato qual é o real prazer daquilo que os seus olhos o levam a cobiçar de forma tão intensa. Na totalidade dos casos, porém, totalidade dos casos, porém, há de fato uma grande decepção, maior ou menor, mas sempre uma decepção, pois no momento de saborear e sentir aquele prazer, a imaginação do indivíduo já está muito influenciada ele chegou a pensar que o proveito seria incalculável, como um microscópio que nos dá a impressão de estarmos frente a algo grande, quando na realidade é muito pequeno. A ilusão provoca uma grande decepção no ser humano, como diz né, o profeta é, Ishaiá, né "Esforça-se, esforçar-se-ão e se cansarão." e os jovens tropeçarão e os que têm fé em Deus terão as suas forças revigoradas esse cansaço é proveniente da decepção pois o indivíduo imaginava alcançar um determinado grau de prazer e seu retorno ficou muito a do esperado né é, vejam bem uma uma um exemplo típico disso, por exemplo, né? Quem gosta muito de doce, um exemplo. Quem gosta muito de doce, ele entra numa padaria e vai no setor de, é, de doces, né? vai lá na confeitaria. E ele, quando ele olha lá o que está exposto lá, aparentemente um doce mais bonito do que o outro. Então os olhos enchem, né? a boca fica cheia de saliva. Então, os olhos estão mostrando para, ele, para, para aquela pessoa, realmente ali, coisas maravilhosas aos olhos. Então, ele fica na dúvida, o que, que eu vou escolher aqui? São cada doce mais bonito do que o outro, mais gostoso do que o outro. Nem experimentou e já está dizendo que é mais gostoso um do que o outro. Né? Aí, depois, ele acaba escolhendo um doce X lá, né? que mais lhe pareceu agradável aos olhos. Aí ele pega aquele doce, aí ele vai então comer o doce. Aí na hora que ele começa a comer o doce, aquilo que os seus olhos viu e aquilo que a imaginação do Yetseh Hará, o mau instinto, trouxe à sua mente, influenciada pelo olhar, certo? Então, aquela ilusão que ele, ao experimentar o do doce, seria o maior prazer da sua vida. E a hora que ele experimenta o doce, não é exatamente aquilo que a ilusão lhe trouxe como mensagem através do mau instinto. E é de ser rara. Então a sua decepção é grande. Puxa vida, eu imaginei que esse doce fosse mais gostoso. Que decepção! Às vezes acaba nem comendo todo o doce, ou às vezes acaba comendo todo o doce, porque afinal de contas pagou por ele, né? Então. Já que eu paguei, vou comer mesmo, etc e tal. Então, nesse sentido, amados, aqui que os nossos mestres trazem para nós, dentro é, realmente da prática da nossa vida aqui, é, esta, esta ilusão, ela não acontece no âmbito espiritual. Porque no âmbito espiritual, é, por mais que nós possamos imaginar as delícias espirituais, o shalom de Hashem, né, a a paz da nossa alma, a paz da nossa consciência, a tranquilidade, a serenidade, a presença divina, etc e tal, tudo que nós possamos imaginar dentro do âmbito espiritual, ele ainda é pequenino diante da realidade no campo espiritual. Então no campo espiritual é o contrário. Por mais que pensamos é menor do que a realidade. E no campo físico é o inverso. Por mais que nós imaginamos a delícia daquele objeto ou daquela ação ou etc. e tal, quando experimentamos, a decepção é grande, porque de fato, realmente, o prazer, a delícia, ela é muito inferior àquilo que o nosso mau instinto imagina ou imaginou. Entendeu? Então, onde que nós precisamos realmente em todos os nossos atos nós precisamos estar voltados realmente para as mitzvot da Torá, das sete leis de Noor, né, preservando dessa forma a nossa integridade física e espiritual. Okay? É, dentro do campo, na visão do nosso do nosso Leb Menar Remêndio, para nós finalizarmos aqui a, o nosso princípio do estudo de Torá, é, vamos ficar com a visão do nosso Leb Menar Remêndio sobre a questão, o propósito da criação. Então, o nosso Reb Menar remenda ele traz para nós, né, no princípio, criou Deus, é, os céus e a terra. O Midrash nos ensina que Deus criou o mundo como um reino inferior. É o mundo que nós habitamos, o nosso universo, é, dentro desse universo. Isto é, um reino inicialmente desprovido de consciência divina inclusive oposto à consciência divina, com a intenção de que a humanidade preenchesse o mundo com tal consciência. Ou seja, a... um dos objetivos divinos é para que o ser humano preencha este mundo realmente com a questão da consciência divina. É onde que nós precisamos levar né, o monoteísmo com o fundamento judaico. A ferramenta que Deus deu à humanidade para que fosse capaz de conseguir esta proeza é a Torá. A Torá é o nosso instrumento de trabalho para trazer consciência divina às nações, aos povos e para transformar este mundo para ser a morada de Hashem. Não há outra ferramenta a não ser a Torá. Portanto, o drama da criação envolve três elementos: o mundo, a raça humana e a Torá que servem respectivamente como cenário, é, atores e roteiro. Ou seja, o mundo é o cenário, a raça humana são os, os, os atores e atorar é o roteiro. Então, entre aspas, se o teatro seguir de fato estas questões, vai dar certo e o mundo será transformado na moradia de Deus. Deus conferiu à humanidade o livre arbítrio. Somente o ser humano tem a livre escolha. Somente o ser humano. Para ter a opção de ignorar a Deus ou, é, ou e a ignorar de, a Deus e as suas intenções em relação ao mundo. E foi exatamente o que as primeiras gerações fizeram. Para manter sua decisão de garantir liberdade de escolha, Deus se viu forçado, por assim dizer. A retirar sua revelação do mundo, ocultando-se mais e mais por trás da fachada da natureza. Em resposta à escolha da maioria da humanidade, que optou por ignorar a Deus, é, ele implementou o seu plano de contingência para que o caos não seja absoluto e realmente o mundo volte ao seu zero absoluto. É, selecionou então uma família que continuou mantendo a ideia original da consciência divina e a converteu em uma nação, o povo judeu. A quem ele confiou a missão de cumprir o seu propósito original da criação. O povo judeu serviria tanto de inspiração e exemplo para o resto da humanidade, como para encorajá-la a cumprir seu plano de transformar o mundo no lar de Deus. O livro de Gênesis é a crônica sobre como a criação do povo judeu se tornou necessária e como isto ocorreu. Por isso que é, a Torá, por isso que é, Gênesis Bereshit, no princípio, né, realmente começa com essa questão, a questão da criação, significando que tudo que ele criou, o Todo-Poderoso, pertence a Ele. E por isso já nos fala antecipadamente, né? como vimos anteriormente. O próprio espírito de Mashiach já foi criado antes da luz. O objetivo de Deus em de criar o mundo foi com o propósito realmente do povo judeu. Então, por isso que a nação de Israel, o povo judeu, tem como propriedade territorial o centro do centro do centro do centro do universo. O nosso planeta, você pegando da forma geopolítica ou geograficamente, Israel está no centro da Terra. Jerusalém está no centro do centro da Terra, e o Beit Ramikdash está no centro do centro do centro da Terra. Ou seja, é através do povo judeu que as faíscas divinas se espalhem em todo o universo, em todo o planeta, para que os não-judeus possam realmente procurar, através de abandonar toda a idolatria e adentrar no monoteísmo com fundamento judaico, na crença no único Deus, dessa forma, ombro a ombro com o povo judeu, trabalhar para transformar este mundo a ser a morada de Deus, que é o plano original de Hashem. Por isso, você e eu estamos aí realmente no princípio desta nova jornada, né, do novo ciclo dos estudos de Torá. Ok? Então, por isso, né, nós finalizamos de manhã é, agradecendo aqueles que é, estiveram conosco no transcorrer de todo o ano 5.784 nos estudos da Torá e aqui. Nós queremos também deixar desde já é, a nossa gratidão aos amados que estão conosco já no começo do novo ciclo 5785. Teremos muita coisa pela frente e vamos, sem sombra de dúvidas, juntos, ombro a ombro com o povo judeu, realizarmos cada dia mais obras preciosas para que se cumpra, de fato. É a nossa tarefa suprema, transformar este mundo para ser a moradia de Hashem, ok? Então, dentro desses aspectos, nós aí saudamos os nossos amados é, nesse sentido aí. Entre eles né, está aí o Jonas é, Alves de Souza, lá de Guarulhos, Grande São Paulo, né, que sempre está aí compartilhando no Instagram e no Facebook, né, sabendo usar graciosamente e preciosamente, né, a tecnologia para trazer aí pequenos réus, né, é, pequenos vídeos aí com ótimas mensagens aí. Qualquer hora, Jonas, precisa me ensinar, <laughs> Aqui nós temos um, um dinossauro da informática ainda, não aprendemos ainda a dominar essa tecnologia, ok? Temos aí Edirne Minorello com Maria do Claudemir, aqui de Bauru, da Sinagoga Benenua Regional Bauru, né? vamos juntos aí nessa jornada 5.785 né? temos aí a Flávia Barbosa né? não guardei a cidade dela temos aí a Iaritza a Verônica Sanches Rubles lá, lá do Chile né? que sempre também está conectada conosco o Arthur Junqueira aqui de Bauru, né? nosso grande parceiro aí da PC Baru Hashem, né a Edna é aquela que é a primeira e a última, né? <laughs> é a primeira a estar presente, a última a, a, a sair da, da live, né? Baruga achei A Maria Inês Moino Martins, também aí, né? Sempre firme aí na jornada diária aí é, conosco no monoteísmo com fundamento judaico, orientação rabínica. A querida Edina Silva também está por aí, a Edina Silva, né? vamos juntos nessa nova jornada aí Edir, né? O Alan Tavares, a esposa Ângela, né? Ali de Pacatuba, né? Ceará, que também sempre estão conosco aí na sua jornada, né? Sempre nos momentos preciosos, sempre se fazendo presente na nossa vida também, né? O Arlan e a esposa são aí anjos de Rachem aí nas nossas vidas aí, Baru Rachem. A Luciana Rodrigues de Marília, do princípio ao fim, sempre presente. A Vânia lá de Recife, Pernambuco, também, sempre presente aí, né? Então, esses são alguns nomes que apareceram aqui na nossa telinha, e tem muitos outros aí que temos gratidão, gratidão e gratidão para, para é, juntos iniciarmos dessa forma Berechit. Shalom, shalom. Ah, não esqueça, amanhã temos aí a celebração do Shabat. Né, diretamente da sinagoga benedictor regional Bauru da cidade sem limites para o Brasil e as nações né, e o acendimento das luzes especiais de Shabat amanhã será às 17 horas e 56 minutos ok então acendimento das luzes aí de Shabat então Shabat Shalom até amanhã